Para trabalharmos com Modify Displays, vá em Comment Panel, selecione Modify List, digite Displays. Abra os parâmetros de Displays, vá em Bitmap, selecione None. Vai na pasta Texturas, seleciona a textura Grama, clique em Abrir. Altere os valores de Strength. Pressione Material, vá em Diffuse, Bitmap, abra a textura Grass, Assign Material, Show in Viewport, F9 para renderizar. Vamos nos aproximar mais do Plane com Displacement. Perceba que foi criado deformações na malha do objeto. Vamos aumentar o número de segmentos desse plane. Quanto mais segmentos, mais distorções terá a força dada pelo stretch no displacement. Estamos trabalhando em metro. Perceba. Vamos aumentar mais o número de segmentos do nosso plane. Vai em Displays. Perceba a deformação acontecendo em tempo real.